sonhos. Falar de sonhos é atemporal. Não que o sonho tenha tempo ou lugar, mas o sonho se concretiza com o tempo que ele passa. Ele fica mais maduro, ele fica mais encorpado. E sonhar um espaço como a Biblioteca Zé de Luzia reflete também no tempo que esse sonho foi maturado. Sonhar um espaço de cultura, sonhar um espaço de lazer, sonhar um espaço onde as pessoas e principalmente os livros pudessem se encontrar. Sonho. Sonhar nunca é demais, mas também nunca é de menos. Afinal, os sonhos moveram tijolos, moveram pessoas e movem até hoje os ideais de todos que por aqui passam. Aquele sonho de ter um curso superior, aquele outro sonho de se qualificar profissionalmente e ainda aquele outro sonho de ser o primeiro da família a ter um curso superior. E a Biblioteca Zé de Luzia faz parte destes sonhos. Mas antes de fazer parte destes sonhos, a Biblioteca Zé de Luzia também foi sonhada. Assim como todas as vontades e sonhos que vocês tiveram, também foi desejada, também foi gerida e também foi planejada. Começou com 100 livros. Esteve em vários espaços daqui do campus. E hoje é um centro de informação, cultura e lazer. A Biblioteca Zé de Luzia aglutina não somente os sonhos, até porque dentro dela não cabe todos aqueles que a gente tem, mas ela tem em seus espaços as memórias e os sonhos de todos que estão aqui e de todas e todos que aqui já passaram. Sejam alunos, professores, servidores, colaboradores ou a comunidade externa. Aqui passam os sonhos de extensão, aqui passam os sonhos de pesquisa, de ensino, de aprendizado, de colaboração, de amizades, de homens e mulheres que querem um Brasil melhor. Nós estamos aqui no Curimataú Paraibano, mas estamos também em todos os rincões do mundo, onde aqueles que sonham até aqui chegaram e hoje estão sonhando em outros espaços. A Biblioteca Zé de Luzia é também um espaço onde nós temos a memória institucional com o nosso arquivo, nós temos o acolhimento aos animais que cercam este espaço físico, é também o local do nosso jardim, tão bonito e belo. É um local que representa e materializa sonhos de pessoas, sonhos de homens e mulheres que vão construir e que constroem um Brasil melhor. Ainda mais é aqui que estão não só livros, porque livros também são sonhos. Muitas pessoas sonharam, escreveram e materializaram a sua informação. Mas os desejos e vontades de todos que estão cuidando deste espaço, limpando, trazendo material, pesquisando, fazendo com que a informação chegue até as pessoas, também tem sonhos. E hoje, apesar de termos apenas 16 anos de existência, continuamos sonhando para que os próximos anos a gente possa ir muito mais longe com todos vocês em um sonho só, fazer cada vez melhor uma educação superior, de qualidade, pública e gratuita. Sonhe com a gente, venha conosco e nós iremos juntos sonhar muito mais e atingir muito mais outros sonhos, que não só esses que nos trouxeram até aqui. Muito obrigado.